What's the final battle which we can do? With the bill. With the bill. Kill the book. No. Acho que foi o RX mais alto que existiu, cara. O Bruno mais alto que pixel. É um fantasma. É que na verdade o Marco faz igual a Kumba. Na verdade ele faz igual o... Qual é o nome daquele cara?